O velhinho tava me olhando ali. Só fica pro canto, senão você vai morrer aí, doido. Chegou alguém, será que dá uns graus? Não, tá indo pra represa. Tem que olhar por aqui, ó, quando você tá no grau com ela. Será que aqueles moleques dão um grau sim? Nossa, esse foi louco, hein? Se eu consigo deixar a moto reta, parça, acabou. Mas ela tá jogando pra caramba. Cavalo brabo, tchê. Opa. Precisava ligar essa pinça urgente, mano. Urgente do urgente do urgente. Mas eu não consigo. Pensa desse lado aqui, mal. Hein? Aí falei que aquele moleque dá uns graus. Ele vai gravar um vídeo meu logo mais. Já vou dar uma multa. E aí? De boa? É. Bom vir de manhã que tá vazio, né, mano? É, sim. A polícia também é suave de manhã. É. Depois você grava um vídeo meu, amigo? Grava. Por favor, depois só, pode treinar aí, depois nós grava. É, já dei a multa. Vamos ver se ele já tá top. Puxando de segunda pelo embalo. É, tá cortando já.
que alivia, ela não joga mais não. Que essa mix dele não tá feia não, mano. O bug tá top. Puta que pariu. Já chegou mais dois. Descendo com a mão assim, ó, parando de acelerar. Quando ela desce, tá machucando minha mão, mano. Vou mandar o bichinho gravar o vídeo meu e já vou tacar a marcha, mano. Eu odeio quando começa a ficar cheio. Pra molhar e papum. Tá bom, obrigado, hein, mano. O freio tá ficando fofo, já não vou abusar. Valeu, mano. É. Caralho, eu acho que isso ficou da hora, rapaziada. Vamos ver os vídeos. Eita porra. Puta que pariu. Quase que eu caio. Toda vez que eu tô indo embora, rapaziada. Aqui é tapa.
Nunca mandei na descida de XRE, hein? Vamos ver. Rapaziada, é nóis, tá ligado? Deixa seu like aí se você gostou, mano. Fortalece nós pra caramba. E é isso, mais um treininho aí concluído com sucesso. Graças a Deus, ninguém se machucou. O treino não molhou. Estamos indo de boa pra casa. Certo, rapaziada? É nóis. Até o próximo vídeo aí, acompanha que isso é louco. Até o final do ano é as duas metas. Tá com 100 mil inscritos. E com a placa pendurada. É nóis, rapaziada. Tamo junto, hein?